gente no local, rádio e a televisão. Menina nos jornais, muita gente em confusão. Quase não consigo entrar na brincadeira. Pois a multidão tava de amagar. Que onda, que festa da ronda. Logo que eu cheguei, encontrei Rony Gordy com um copo na mão. Enquanto o menino Lawrence tocava com o pião, apresentando a todo mundo o meio da mão. Tocava na piscina, em pedra de terraço, junto ao flex do salão. Perto da bebida, um dia eu tocar. Enquanto a Rosemary não parasse de dançar, mas veja quem chegou de repente. Roberto Carlos com seu novo na mão. Enquanto o Tony e a Neto se fumavam no jardim, o Sérgio Zé Ricardo se agarrava no ninguém. Agora o corre, corre, por aí não lutar. Era o Edmilson que acabava de chegar. Enquanto a Rosemary não parasse de dançar, mas veja quem chegou de repente. Roberto Carlos com seu novo carro. Enquanto Tony e Ana Neto fumavam no jardim, Sérgio e Ricardo barravam de mim. Lá fora o corre carro, todo no lugar. Era o Edmilson que acabava de chegar. Que onda, que festa de arromba. Que onda, que festa de arromba. Que onda, que festa de arromba.